contagem regressiva Kires. Só até que então o juro caiu a zero. Notebook 4GB, 500 de HD com Windows 8 em 10 vezes sem juros de R$129 mensais. Conjunto Box Casal, molas ensacadas em 10 vezes sem juros de R$89 mensais. Tablet 7 polegadas, Wi-Fi em 10 vezes sem juros de R$39 mensais. Contagem regressiva Kires. Só até que então o juro caiu a zero.